são mais de 16 títulos. Sou o brasileiro que mais ganhou títulos em LAN. Já fui 2 vezes o melhor jogador do mundo. Tenho 2 Majors. Você já sabe o meu nome. Matilha, eu não preciso mais do SES. Mas com certeza, ele ainda precisa de mim. E aí, vai correr?